Aqui na Chevrolet, tudo o que fazemos tem um propósito. Sermos pioneiros nas inovações que movem e conectam as pessoas ao que realmente importa. Nos últimos anos, passamos por um período de grandes desafios e transformações. Passamos a valorizar mais a conexão com a família, os amigos e a natureza. Buscamos também um estilo de vida mais saudável, com harmonia entre o trabalho e o lazer, com mais produtividade e satisfação. É um orgulho para nós da Chevrolet apresentar este projeto tão inovador, pensado em cada detalhe. Um carro para quem busca o máximo em versatilidade. É exatamente este o propósito da nova Chevrolet Montana. O SUV que você precisa, na picape que você sonhava. Perfeita para conectar você neste novo estilo de vida. Para apresentar a nova Montana, eu convido a Cris e o Rodrigo. Obrigado, Santiago. Esse é um momento muito especial para a nossa marca, para os nossos parceiros e especialmente para os nossos clientes aqui da América do Sul. Nós vamos apresentar ao mundo, daqui do Brasil, a nova Chevrolet Montana. Uma picape carregada de conceitos inovadores que vai surpreender muito em design, versatilidade, conforto e tecnologia. A nova Montana é o lançamento mais aguardado em toda a região. Até porque a Chevrolet é a marca com a maior tradição em picapes de todo o mercado. Um legado com mais de 100 anos de sucesso da Chevrolet pelo mundo. E nós estamos sempre de olho no futuro. Aliás, 2023 será o ano das picapes na Chevrolet. Além da nova Montana, teremos outros importantes lançamentos. Tudo para oferecer o mais completo portfólio de produtos. Na categoria das picapes premium de grande porte, a novidade vai ser a Silverado, projetada para quem busca o máximo em sofisticação, conteúdo e performance. Já na consagrada S10, a preferida do agronegócio, também teremos novidades. Vem aí uma versão especial, cheia de força e personalidade, como se espera de toda a S10. A estratégia da Chevrolet é ter picapes de propostas e tamanhos complementares. E a nova Montana foi pensada para quem sonhava em ter uma picape compacta, mas sempre tinha algum porém. Pera, mas tem espaço para minha família? Dá para estacionar? E em caso de chuva, para resolver esse e tantos outros peras, nós criamos soluções inovadoras na categoria para você finalmente poder dizer bora. Criamos um veículo prático para o dia a dia, fácil de estacionar e muito versátil. Já compartilhamos com vocês o desenvolvimento do produto e antecipamos algumas características. A nova Montana une a robustez de uma verdadeira picape com o conforto e a dirigibilidade de um SUV. Para isso, criamos uma picape com proporções inovadoras de carroceria. O resultado? Um excelente aproveitamento do espaço interno. A nova Montana conta também com a caçamba inteligente Multiflex. Ela permite a melhor distribuição de carga e ainda tem a maior vedação contra a água de toda a categoria. Na pista, a nova Montana surpreende ainda mais. Tem a melhor relação entre performance e economia de combustível. A expectativa pela chegada da nova Montana é enorme. Do anúncio dos investimentos da GM, passando pelo processo de transformação da fábrica de São Caetano do Sul, até os flagras dos protótipos camuflados, tudo que envolve a nova Montana tem chamado muito a atenção. Isso gerou uma quantidade de reportagens, posts e engajamentos nunca antes vista na América do Sul. Ainda temos muitas outras inovações para revelar a respeito da nova Montana. Aliás, você sabe que esta será a primeira aparição global desta nova picape da Chevrolet? Sabia também que este tipo de picape já representa uma grande tendência de mercado? E vamos explicar já já
como você pode reservar a sua nova Montana hoje mesmo num lote especial de lançamento. E como uma super picape começa com uma super caçamba, a nova Montana vem para surpreender com diversas soluções incríveis. Ela traz acessórios pensados para diferentes propostas e estilos de vida. Seja para o uso da família no dia a dia, no final de semana ou mesmo para o trabalho. Bem, pessoal, chegou o tão esperado momento da revelação. Com vocês, a nova Chevrolet Montana, a picape mais inteligente, versátil e inovadora de todos os tempos.